Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de mensagem do coração dele ou dela para você. Kuan Yin, faz tempo que eu não uso. Mermaid Tarot e Lenormand, tá? Se inscreva, curta, compartilhe se fizer sentido para você, para chegar em outras pessoas. Tem assinatura também do clube de membros, tá? Vários níveis. Leituras exclusivas para quem é assinante, leituras antecipadas, tá? Vocês olhem aí no botãozinho Seja Membro, ok? R$ 7,99 só, pessoal. Tem uma leitura exclusiva, ainda ajuda o canal aqui, tá? Então vamos ver aqui a mensagem dessa pessoa para você. Essa pessoa vai trazer a verdade agora, a espada da verdade, o as de espadas. Nossa, 16 cartas é muito? 16. Eu sei que eu queria estar contigo. Dois, Paulo Ricardo. Você pode ter dado um fora nessa pessoa, mas essa pessoa tá querendo voltar pra sua vida. Era espelhamentos, conflitos entre vocês. Cinco de espadas, os enamorados. 10 de espadas. Aqui, pessoal, os espelhamentos fizeram você ter um despertar espiritual. A dor desse amor, KLB, fez com que você confrontasse com o seu ego, confrontasse com as suas dores, sabe? Pensando em você, Paulo Mosca. Aqui teve questões de amor próprio que você teve que desenvolver, 9 de ouros. Em virtude do coração partido. Vão ser 16 cartas mesmo, tá, gente? 8 e 8. A espiritualidade ajudou você nesse processo, Iemanjá, para que você descobrisse. Eu tô escutando os tesouros do amor próprio, iluminados e Van Lins. E eu vejo que após isso, agora tem uma mensagem chegando. O jogo virou strike. Tem uma comunicação, tem uma mensagem que vai mudar tudo da história de vocês. É isso que essa pessoa tá pensando. Vai mudar, vai sair da tristeza, do rancor. Eu tô escutando até do ódio. Essa comunicação muda tudo. É uma comunicação. Essa pessoa tá querendo dizer que ela trabalhou muito, ela lutou muito, profissionalmente mesmo, que eu sinto, tá? E por isso que ela demorou. Ela tava presa em compromissos profissionais aqui para alguns. Glad you came. Let the sun go down on me. Elton John e George Michael. Olha isso aqui. Aqui é Iemanjá falando para vocês. Aqui é a carta da estrela. Você, anunciação. Você pode, você, essa pessoa. Aqui também, escutei. Epa, rei e Yansan. Se eu não me engano, é a saudação a ela. Aqui também tem energia de Yansan, tá? Aqui tem energia das deusas, das orixás. Daqui a pouco o Oxum aparece aqui junto. Aqui, pessoal, você, essa pessoa, vocês dois já podem ter. Tem conexão com o mar. Vocês podem ter tido sinais no mar. Teve pessoas que acharam um anel na praia, vão achar uma aliança na praia. Aqui tá lembrando a capa que eu coloquei, que vocês estão protegidos. 25. 29, Legião Urbana. Tem coisas aqui desde 2016. A espiritualidade está trabalhando em vocês desde 2016. Mesmo que vocês estão se conhecendo agora ou se conhecem há pouco tempo, esse é um amor do passado, a viagem, roupa nova. Tem pessoas que se conhecem aqui há 9 anos. Tem 9 estrelas, né? 16 para 2025 dá 9 anos.
Tem pessoas que vão casar em 2025. Sai o sol, né? 31 anos, 29 anos. Tem pessoas que vão casar em 2025. Tem gente que tá que vai me xingar, vai falar, mas tá muito longe. Mas pode ser em 2023, tá? Não se desgaste com isso. Tá? Já era para ter acontecido em 2022 para alguns. Eu sinto incômodo quando eu falo de 2025. O tempo aqui pode ser um incômodo. Então, 14 tá vindo, né, o vértigo? 1, 2, 3, 14. Vamos tirar mais duas. A foice. E a âncora. Olha isso daqui, gente. Tem vitória agora. Tem sucesso agora. Tudo que estava parado sendo cortado agora. Eu não sinto aqui, tá, pessoal? Aqui eu sinto que pode ser que seja formalizado aquele negoção, assim. Para quem quer isso, né? Aquelas festas, aquelas coisas. Pode ser em 2025, tá? Chame a Crane. Não tenho a mínima ideia do que pode ser isso. Dançarina. Tá? Dance like a Freeman. Lembrei do Morgan Freeman agora. Néctar da Lotus e Compaixão da Lua Radiante. Carta 23. Aqui tem encontros acontecendo em 2023 e ficando definitivos em 2025. Tá? Coisas que vêm sendo mais amplamente trabalhadas desde 2020. 23 de abril. Eu ia dizer que é dia de São Jorge. Dia de São Jorge, dia 23 de abril. É, né? Dia 19 é São Expedito. Eu sempre confundo. Aqui, me veio dizer isso. Você não tá lutando sozinho. Tá? E aqui eu tô sentindo cheiro de cachimbo. Tá? Aqui, para quem se conecta, pessoal, tem energia de pretos velhos, de caboclos. Se eu não me engano, o preto velho tá ligado a curas, né? Tem muitas curas aqui junto com o Kuan Yin. Aqui vocês estão vendo que é bem eclético o negócio aqui, né? Agora me veio Ave Maria, tem Mãe Maria também aqui junto. Aqui tem egrégoras variadas ajudando vocês. Só que assim, eu tô incomodadíssima com esse 25 aqui. Não é para você se apegar ao tempo. Todas as coisas que você quer, você deseja, que são do seu coração e que você precisa viver com essa pessoa, você vai viver, independente do tempo, da idade, tá? Do espaço, é nessa vida, tá? A espiritualidade tá coordenando isso. E veja, pessoal, aqui, ó, a estrela. A roda da fortuna e o dependurado que saiu de. Aí o sol, tá? Você vai compreender as situações de paradez que aconteciam aqui, tá? Principalmente desde dezembro de 2019. Então, veja, muito dos conflitos aqui que vocês viveram. Gente, esse assunto tá parecendo bastante. Aqui, tinham questões de narcisismo envolvida, porque a pessoa tá olhando no espelho, né? Aqui pode ser que você, essa pessoa, tinham traços narcisistas, ou vocês conviveram com pessoas, e que essa dinâmica, ela trazia dificuldades, tá? Mas isso foi finalizado agora. Você tá
Nossa, Love Rescue Me, U2. É, que ele diz que não há inimigos. Você se libertou dessas dores. Você tá descobrindo que você achava que você era seu pior inimigo. Mas você só precisava confrontar com você mesmo, tá? Aqui teve muitas dores, muitos lutos, além de lutas, lutos que você teve que fazer de coisas muito importantes e muito antigas, porque aqui é uma baleia, né? A baleia, ela é antiga, a baleia vive muito, né? Aqui eram coisas, grandes coisas, mas a espiritualidade, os elementais, as fadas, ajudaram você a descobrir o seu tesouro. Tem um desenho, né? Planeta Tesouro. Aqui todas as benesses estão prontas para você usufruir, né? E tudo vai começar com essa mensagem muito amorosa, que vai acabar com a tristeza. Vento no litoral. As dúvidas vão acabar. A inconstância vai acabar. Inclusive na vida profissional, isso vai reverberar na vida financeira. Porque o que fazia você e essa pessoa se defenderem eram as tristezas do passado, né? Aqui, a espiritualidade, pessoal, ela deu uma parada em algumas conexões, tá? Porque você precisava descobrir primeiro o seu tesouro interno, tá? Tá tudo divinamente guiado pela terra, pelo céu, pelo mar. Essa vitória, ela é garantida, ela é justa, ela é perfeita. Você já consegue ver. Olha isso daqui, gente, são três ases. Você já consegue sentir que essa união tá vindo no seu caminho, esse amor corajoso, esse amor bondoso. Tá? Essa pessoa pode ter ficado muito tempo ali de longe te olhando. Que vida é essa? Que música é essa? Vida louca, vida, vida breve. Tem um movimento agora de acabar com essa estagnação. Tá? Você, como um lótus. Que música é essa? Ivete Sangalo. Se eu fosse flor, você me cheira, você me rega. Não sei mais essa música. Aqui a Lotus, ela nasce da lama, né? Aqui você é uma Lotus e agora você vai viver esse néctar de todo esse compromisso e propósito que você teve com você. Você vai dançar. Você vai fluir no amor. E aqui, Wall of the Moon, Water Boys, aqui pode de novo ter influência do eclipse, tá, pessoal? Aqui, 20 de abril de 2023, olha. 20 de abril foi o eclipse, não foi? Mas ainda me incomoda essa aliança aqui. É só em 2025. O que que tem isso? Que baralho que eu vou pegar? Nossa, fraternidade branca, misericórdia. Tem alguém muito incomodado com esse 25. Clarifica para mim, mestres ascensos. Estava faltando eles, né, gente? O que que é esse incômodo com o tempo? A força interior, justiça. Mais uma. Aqui arqueia a fé, contraparte de Arcanjo Miguel. Ai, gente, de novo a carta da estrela, tá? A ponte estelar. Aqui vocês estão sendo plenamente guiados pelo eu superior de vocês. Nossa, tô inteira arrepiada. Eu escutei que as estrelas gêmeas estão sendo divinamente guiadas. Você vai ter justiça, tá? Você tem força interior.
Todo esse processo aqui que vocês estão vivendo tem a ver com a ascensão global, tá? Não fique preso no ego. Aqui é carta 11, não é a carta 8 da força, depende do tarô. Novembro de 2021. Novembro de 2021 teve um outro eclipse, começou nesse eixo, tá na culminância agora. Quem sentir, vê de novo essa leitura dos eclipses. Eu sugiro isso, tá, pessoal? Quando tem um eclipse, se você sentir no seu coração, vê a leitura do último eclipse de 6 meses atrás, porque você consegue ter uma compreensão maior de tudo. E aqui tá sendo dito exatamente isso aqui. Tem uma culminância, a união de vocês tem uma culminância aqui nesse 2025, tá? Mas eu ainda sinto um incômodo. O que que é isso? Estranho, gente. Love in the afternoon. Aqui tem pessoas preocupadas com o tempo. Essa música, Love in the Afternoon, fala que alguém morreu jovem. Aqui tem alguém que tá incomodado com o tempo, com medo de que não dê tempo de viver o que deseja viver, tá? Mas a espiritualidade tá dizendo duas vezes a carta da estrela, gente, que isso, todo esse processo que você está vivendo, ele é alinhado com questões cósmicas universais e que você pode ficar em paz, você pode ficar tranquilo, você vai viver isso. E isso tá vindo no seu caminho desde que você nasceu. 2014, você pode ter tido situações sérias e importantes. 2018, tá? 29 anos, 31 anos, 25 anos, tá? Aqui, pessoal, tem seis laços aqui. Sabe aquela coisa do 1, 2, 3, 14, do quantum energético? Eu sinto que em 2025 é como se tivesse no 6. Tivesse no ápice. Ah, tá. Tem uniões. O ápice das uniões é 2025. E aqui é interessante, porque a mensagem. Eu comecei com mensagem do coração dele para você, mas aqui eu tô sentindo, pessoal, que é a mensagem do eu superior de vocês. Tá? É mensagem da espiritualidade pro coração de vocês. Ah, é isso. É mensagem da espiritualidade pro coração de vocês. Que forte, hein? 19 minutos. Carta do Sol, é para vocês terem clareza disso. Ok, pessoal, um beijo a todos, para minha chama também. Tchauzinho.